Hoje em dia, cada vez mais, as mulheres estão entendendo as regras e táticas do futebol. Isso sem falar dos jogadores. Mas quando o assunto é seleção brasileira, só o fato de torcer já conta muito. Tanto que em Cuiabá, mulheres que trabalham no salão de beleza já estão no clima da Copa. A escalação desse time já está formada. Totalmente feminino, como é um salão de beleza, essas profissionais aqui já entraram no clima da Copa. Há poucos dias para o Mundial, todas elas estão trabalhando devidamente uniformizadas. Já aproveitou que estamos em clima de Copa, né? Já para chamar mais cliente, aproveitar que está vindo muito turista para Cuiabá, né? E assim, aproveitar essa época também para divulgar o nosso trabalho, porque a gente acabou sofrendo muito com as obras da Copa. Acabou que atrapalhou o movimento, né? Então agora é a hora da gente também estar mostrando e conquistando novos clientes também. A ideia da proprietária deu tão certo que depois de passar em frente ao salão, esse professor gostou tanto da iniciativa que aproveitou para cortar os cabelos. Aproveitando aí a inteligência da proprietária do salão, uniformizando os seus funcionários com a camiseta da Copa e passando em frente, achei interessante. Adentrei ao salão e deu até vontade de cortar o cabelo para participar junto com ela dessa torcida e desse calor da Copa. Apesar de torcer pelo Hexa do Brasil, das equipes que vão jogar em Cuiabá, ele já tem seu time predileto. Japão é uma seleção muito forte, muito querida, já existe colônia japonesa no país e nós já se sente junto a eles com a Irmandade. O Japão também vem com uma terceira opção da minha escolha. Mesmo sem conhecer as regras do futebol, as meninas vão torcer também para a seleção brasileira. Mas o que elas entendem mesmo é de jogador bonito. O pessoal aqui votou no Júlio César como o mais bonito da seleção. E aí, Júlio César ou o Cristiano Ronaldo de Portugal? Não, vamos ficar com o brasileiro, né? Vamos ficar com ele que é brasileiro e vamos torcer por ele, né? Júlio César, com certeza. Mas entre um corte de cabelo e outro, a mulherada vai aprendendo as regras do esporte. Elenir não sabia quando ocorria uma cobrança de pênalti, mas o seu José ensinou direitinho. O pênalti é quando o jogador sofre uma infração dentro da pequena área, aí naturalmente é marcado o pênalti. Esse é o momento, sim, do pênalti. E você, Elenir, vai aí torcer para o Brasil? Tá aí pronta já para torcer? Com certeza, estamos no clima da Copa. O que vale mesmo é a festa do Mundial. E se o troféu vier para o Brasil, fica ainda melhor. Brasil!